aula inaugural da décima turma do mestrado e da terceira do doutorado do programa de pós-graduação em enfermagem foi realizada por transmissão via internet, com a participação da coordenadora da área de enfermagem da CAPES, Carmen Gracinda Scock. A coordenadora da pós-graduação em enfermagem fala sobre a pesquisadora. É de suma importância nós termos a voz e a explanação da doutora Carmen nesse momento que o aluno está ingressando, porque ela tem toda uma vivência, uma experiência na gestão de enfermagem junto à CAPES. Então, tanto é que o próprio tema da aula é o papel do aluno na consolidação do programa de pós-graduação em enfermagem. Porque a gente sempre fica colocando que o professor é que faz a diferença. No entanto, se nós não tivermos alunos produtivos, alunos que realmente contribuam para o crescimento, nós não temos produção científica e publicação de artigos científicos, que os programas eles são avaliados pelo que eles produzem. Então, ela vai mostrar um panorama de toda a evolução da produção científica em enfermagem e focar exatamente a importância do aluno, o papel dele na consolidação do programa. A vice-reitora da UFP enfatiza a importância do momento para os novos alunos da pós-graduação. É um momento de comemorar e um momento de trazer o aluno para a responsabilidade, né, do papel dele para o crescimento, para a consolidação desse programa. Então, a recepção é importante, porque agora eles vão ouvir, por exemplo, a fala do representante da CAPES na área de enfermagem, onde ela certamente vai ressaltar, vai pontuar qual é o papel do aluno na consolidação do programa e para o crescimento dele. Então, a universidade, nesse momento, é um momento de alegria, porque recepcionamos e estamos aqui, parte deles, egressos dessa universidade. Estamos recebendo agora, novamente, para um processo de qualificação em nível de mestrado e doutorado. David Guimarães, formado pela instituição, agora mestrando, vê a pesquisa como uma forma de contribuir para a melhoria da qualidade de vida da população. Eu, aluno egresso da Universidade Federal do Piauí, acredito que essa oportunidade é de suma importância, tanto para mim, como crescimento profissional, quanto também para a sociedade, que vai contar com um profissional qualificado, um profissional mestrando, futuro mestre, que se adotou, que vai justamente acrescentar tanto na saúde pública quanto na saúde das pessoas em diversas partes do nosso estado. A diretora do Centro de Ciências da Saúde comenta sobre a acolhida. O momento em si já é muito importante, que é a abertura de nova, da turma nova, né? Então, são alunos novos ingressando na universidade, na pós-graduação, especialmente aqui, que a gente está falando de mestrado e doutorado. Então, isso sempre é um evento importante, porque é um dos momentos que a gente acolhe esses novos alunos.